Let's fall in love for the night and forget it in the morning. Play me a song that you like, you can bet I'll know every line. Cause I'm the boy that your boy hoped that you would avoid. Don't waste your eyes on jealous guys, fuck that noise. I know better than to call you mine. You need to pick me up, I'll be there in 25. I like to push my luck, so take my hand, let's take a drive. I've been living in the future, hoping I'ma see you sooner. I want you riding shotgun, I knew when I got one right. Let's fall in love for the night and forget in the morning. Bom dia, bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada pra galera da madrugada. Começando, a gente, mais um dia comigo aqui nesse canal. E não, gente, vocês não vão acreditar, eu tô acordada desde as 6 da manhã do domingo. A louca. Eu tava jogada na cama, tava aproveitando pra falar com minha irmã, falar com minha família, né, gente? E tô levantando agora às 7 horas. E quais são os meus planos para o dia de hoje, Lorena? Vamos resumir o que que você vai fazer hoje? Vamos. Plano de pintar. Não vou me bugar hoje, eu quero pintar essa parede. E o que que eu quero fazer mais hoje? Ai, gente, hoje eu vou produzir conteúdo pro meu outro canal. E vou produzir conteúdo pro Instagram, que agora eu tô muito produtora de conteúdo. E é isso, gente. Bora pra mais um vídeo. Tava aqui pensando o que que eu vou fazer pro meu café da manhã de hoje. Aí, eu tenho muito pouco. Muito pouco de farinha de tapioca. Mas eu vou tentar fazer um pãozinho de queijo, gente. Eu acho que não vai ser suficiente, porque, na verdade, não vai rolar. Acho que não vai rolar. Quase nada aqui, gente. A louca. Uma raiva da Lorena do passado que me deixa um tantinho, gente. Um tantinho de tapioca. Pra quê? Pra iludir a Lorena do presente. Não, sem noção, né? Não, Lorena, sem noção, né? Promise that one day I'll be around, I'll keep you safe, I'll keep you sound. But right now it's pretty crazy and I don't know how to stop or slow down. But hey, I know there are some things we need to talk about. And I can't stay, just let me hold you for a little longer now. And take a piece of my heart, make it all your own. So when we are apart, you'll never be alone, no. You'll never be alone. You'll never be alone when you miss me. Close your eyes, I may be far, but never gone. And when you fall asleep tonight, just remember that we lay under the same stars, oh, and I. Amanheci com tanta fome, gente, que era... Eu botei 4 minutos na air fry. Quando faltava 2 minutos, eu tirei, porque eu tinha... Meu amino tava pronto e eu vou comer, gente. Esquentou, mas não tá bem quentinho, não. Tipo, não deu pra torrar. Tá rolando, gente. Pão com queijo e cream cheese. Eu ia botar presunto, né? Mas quando eu abri, eu vi que o presunto tava estragado. Ô, vida. E tá rolando aquele meu... Ai, meu Deus. Não, gente, olha o que eu fiz. Eu ia mostrar pra vocês, gente, que tá rolando meu pré-treino. E derrumei pré-treino aqui. Não, muito eu, muito eu. Mas é isso, gente. Cafezinho da manhã, top. Tava ali, ó. Sentadinha, sempre que eu libero o vídeo e eu tô em casa, eu tô lá respondendo vocês assim que eu libero o vídeo. E o que eu vou fazer agora? Vou me trocar, gente, eu geralmente tomo banho assim que eu acordo. Principalmente quando eu vou ficar, quando eu quero ter um dia produtivo em casa, né? Porque se eu demoro pra tomar banho, eu fico um pouquinho mais preguiçosa. Mas eu vou trocar de roupa e vou botar aquele lookinho bem pintura de casa que eu quero começar pintando bem cedo, que tá bem cedinho ainda. E pra terminar hoje, gente. E sim, quero pintar toda essa parede hoje. Vou dar a primeira mão nela, esperar secar um pouco, dar a segunda. E se precisar de três, eu dou três. Eu vou pintar esse negócio aqui também, provável. E é isso, gente. Partiu pintar essa sala. Já tô aqui, ó. Quem conhece, gente, ó. Eu sempre pinto com essa roupa, com essa calça aqui, ó. Tá toda suja. Porque a pintura aqui, dessa casa, quem faz sou eu. Eu pintei ali. Se tiver ruim, foi eu. O Spotify, gente, tá ligado. Vou começar a pintura dessa parede. Ainda não peguei os tranqueira que eu tenho que usar pra pintar. Mas vou começar, né?
Tenho que tirar tudo que tá aqui desse lado pra pintar, então vou começar por isso. Now then, money bone, I've seen that frown and it's like looking down the barrel of a gun and it goes off. Now come all these words, now that's a very pleasant side to you, a side I much prefer, it's one that laughs and jokes around. Remember cuddles in the kitchen, yeah, to get things off the ground, and it was up, up and away. Oh, but it's right not to remember that on a date like today, when you're all argumentative and you've got the face on. Now then, money bomb, oh, I'm in trouble again, aren't I? I thought as much, 'cause you turned over there, pulling that silent disappointment face, the one that I can't bear, why can't we just laugh and joke around? Remember cuddles in the kitchen, yeah, to get things off the ground, and it was up, up and away. Oh, but it's right not to remember that on a date like today, when you're all argumentative. You've got the face on, and yeah, I'm sorry I was late, but I missed the train, and then the traffic was a state, and I can't be asked to carry on in this debate. There you go. Tá tendo pintura por aqui, gente, como prometido. É só que o que vai acontecer? Eu vou ter que ir, gente, eu vou ter que ir no Lowe's. E acredite, eu vou no Lowe's. Desse jeitinho que eu tô aqui, eu não tô nem aí. É, eu ia começar fazendo os detalhes, porque é muito mais fácil quando eu começo pelos detalhes, sabe? Fazer essas listrinhas, fazer aquele cantinho ali. Só que quando eu fui ver, meu pincel tava duro. Aí eu, vou passar uma mão logo em tudo. E depois eu, quando, tipo, estiver secando, né? Eu vou no Lowe's e compro o pincelzinho que é pra fazer os detalhes. E é isso que eu vou fazer agora, gente. Eu não quero saber, eu vou assim. E, gente, eu parei pra botar o frango pra temperar. A almocinha de hoje, gente, vai ser franguinho. E eu temperei com isso daqui que eu comprei no vlog, ó. É, no vlog de ontem. E tô usando... Ai, meu Deus, do nada, um pão, gente, aqui, que caiu. Ah, ô vida. É, e ó, gente, esse franguinho aqui, ó, que eu comprei no Walmart, acho que no vlog de ontem também. É isso, gente, eu vou... Será que serei julgada? Mas a galera do Lowe's, quando eles... Gente, o Lowe's é loja de tipo, construção, sabe? Então, muita gente vai assim, é normal. Cheia de tinta na mão, mas eu vou entrar e sair. Então, vou só botar um sapato daqui também. Não dá, né, gente? Pra ir de meia. Mas é isso, gente. Partiu Lowe's. Meu nível, gente, de não se importar mais com a opinião alheia. Acabei de chegar aqui no Lowe's, gente, tá fazendo... Ai, não, que droga, esqueci minha máscara. Ai, gente, saí de casa pra comprar esses negocinhos aqui, ó. Que é o que eu tô precisando. Acho que eu vou levar esse daqui. Um desse. Ah, esse daqui tá bom. Vou levar dois porque é tão baratinho. Ah, vou levar... É, dois, tá bom. Vou levar esse daqui também, gente, que é mais estreitinho. Pincelzinho, gente, comprado. Agora finalizar essa pintura, porque eu quero terminar tudo cedo, gente. Que eu tenho mil coisas planejadas pro dia de hoje. Então, mas é só uma parede, então daqui umas uma hora, duas horas eu devo terminar. Cheguei do Lowe's e cheguei com fome, gente. Acho que eu vou fazer meu almocinho logo, antes de eu voltar pra Lida, né? Porque senão eu começo a pintar, e dá 3 da tarde, 4 da tarde, eu não comi nada. E vou almoçar, gente. Vou botar esse franguinho na air fry. Vou ver o que eu vou comer com o frango. Resolvi... Ai! Que vou adicionar vegetais. Só que... Ai! Só que demora só dois minutos pra fazer os vegetais. Então eu vou adicionar... Eu até pausei aqui o frango. Vou botar um pouquinho de batatinha e vou botar anéis de cebola também. Pronto. Fechou o rolê. Não fechou o rolê do almoço, mas o rolê da airfryer. Airfryer, a gente apitou aqui. Vamos ver como ficou. Vamos ver. Ai, gente. Ó, quentinho. Adoro. Olha, botei os vegetais, a batatinha, os anéis de cebola. E tá aqui, ó. Franguinho. Que tanto me pediram, gente, na airfryer. Será, gente, que eu não tô com fome hoje? Ó, o meu prato. Prato de pedreiro hoje, gente. Arroz, feijão, franguinho. Botei esse molhinho aqui, ó, no cantinho, que eu adoro. E tá aqui no cantinho, que é pro frango. Batatinha, né, de cebola, saladinha e um suquinho. Adoro. Não satisfeita, gente, com o almoço que eu tive. É, olha, gente, já tá dando, gente, cor branca na casa. Dá uma sensação de paz, dá uma claridade, ó. Não vejo a hora de pintar toda a casa de branco. Mas vamos com calma, né, porque quem faz tudo aqui sou eu. É, gente... Vai rolar um sorvetinho, gente. Esse é o Netflix and Chill da Ben & Jerry, que é um dos meus favoritos.
E é isso, vou comer só mais um pouquinho, porque eu tenho que voltar a pintar, gente. Aquele almoço tava assim, se eu deitar, eu durmo, de tanto que eu comi. Mas os planos aqui é produtividade, então só vou tomar um sorvetinho e partir, voltar a pintar. Get it in fishnets, and now you only get it in nitrets. Discarded all the knots and nice for niceness. Landed in the very comic crosses. Everything's an order in a black hole. But nothing is as pretty as the fast though. The bloody Mary's lacking in Tabasco. Remember when you used to be a rascal? All the boys are slang. The best you've ever had, the best you've ever had is just a memory and those dreams. But it's death as they seem, but it's death as they seem, my love, and you dream them all. Flicking through a lady book of sex tips. Remember when the boys were all electric? But now when she starts, she's gonna get it. I'm guessing that she'd rather just forget it. Clinging to not getting sentimental. Said she wasn't going, but she went still. Likes a gentleman, so don't be gentle. Was it a make a double or a betting pencil? Oh, the boys are slag. The best you've ever had, the best you've ever had is just a memory and those dreams. But it's death as they seem, but it's death as they seem, my love, when you dream them up. Oh, oh, where did you go? Where did you go? Tá o dia todo pintando a sala, tô o dia todo pintando a sala, mas pelo menos vai ficar pronto hoje, se Deus quiser. Só que o que aconteceu, gente, faltou tinta. Vou ter que voltar no Lowe's pra comprar a tinta. Achei que ia dar, mas tá faltando aquele tantinho ali. E como eu penso em pintar a cozinha também, né, que eu quero essa casa toda branca, eu vou comprar, tipo, uma tinta grande daquela mesmo. E é isso, a gente partiu longe de novo, novamente. Hoje, gente, tá tão nubladinho por aqui. Tempo fechado. Não satisfeita, gente, de vir assim no Lowe's uma vez, tô vindo duas. Olha, essa é a tinta que eu compro lá pra casa. É 36 dólares. Que rolê, gente, vim aqui só pela tinta. Mas tá quase terminando, graças a Deus. Pronto, gente, já estou com a tinta nova aqui em casa, ó. Falta aquele cantinho, falta dar mais uma mãozinha aqui, ajeitar esse negócio. Falta isso daqui também. Só que já... Eu tô apoiada aqui no sofá. Só que já que eu dei uma pausa mesmo pra ter que comprar tinta, eu acho que vou fazer alguma coisinha pra comer, gente. Tô com fome. Não parei hoje, desde que eu acordei. Ai, eu tô rindo de mim mesma. É, tipo... Um croissant, ele vinha um triângulo. Aí eu comecei a botar dois. Aí dessa vez, gente, eu botei quatro. Ou seja, deu dois. Dois croissants de salsicha, gente. Enorme. Daqui a pouco vai virar só um, mas. Olha o tamanho, gente. Ficou parecendo um pão careca. Não sei como vocês falam na cidade de vocês, mas olha o tamanho que ficou, gente. Antes eu fazia desse tamanho assim, dava uns quatro, sei lá. E agora virou, ó. Deixei até um pouquinho mais de tempo, gente. Ô, vida, mas tá bom, tá bonitinho. E tá rolando, gente, um leitinho com café. Delícia, adoro. Terminei de lanchar agora, né? Aí eu tô me perguntando, né? Por que que eu não aproveitei que hoje, que é domingo, e eu não tenho nada na faculdade pra fazer, o que é raro, o que é muito raro, tipo, é o primeiro domingo desde que eu comecei a faculdade, né, o segundo semestre, que não tem nada pra eu fazer, assim, não tem. E eu... Fiquei jogada na cama vendo Netflix. Por quê? Aí eu me invento, começa esse projeto de pintar essa parede. Eu não só invento de começar o projeto, como eu invento de começar e terminar hoje. Tem que terminar hoje. Mas, gente, é que não, eu nem ia conseguir ficar andando nessa casa com isso tudo bagunçado. Tipo, aquele quarto eu conseguia fechar a porta quando eu tava reformando. Quando tem tinta, gente, tudo quanto é lugar. É, eu conseguia fechar a porta e esqueci da reforma, mas na minha sala, gente, como é que eu esqueci? Então... É por isso que eu quero terminar hoje, mas... A gente tá escurecendo, o sol tá indo embora junto com a minha coragem de terminar essa pintura. Mas é isso, gente. Vou pintar, ainda tenho que lavar as louças. Meu Deus do céu. Ô, vida. Can't count the years on one hand, we've been together. I need another one to hold you, make you feel better. That's right. It's not a walk in the park to love each other. But when all fingers into love, can't deny you're worth it. Cause after all this time, I'm still into you. I should pay over all the butterflies, but I'm into you. And baby, even on our worst nights, I'm into you. Let them wonder how we got this far, cause I don't really need to wonder at all. Yeah, after all. São 7:15.
da noite, gente. 7h16, pra ser mais exata. Eu tô terminando agora. Eu comecei 9 da manhã, a iludida aqui achava que ia terminar umas 2 da tarde. Gente, eu tô o dia inteiro pintando. Mas eu terminei. Deus é mais, eu terminei pelo menos, gente. Eu queria muito começar e terminar hoje, porque eu não ia conseguir. Olha como tá minha sala. Eu não ia conseguir, gente, ficar com a sala bagunçada. Amanhã eu trabalho 7 da manhã, porque vai ter o Thanksgiving. E a folha de pagamento, ao invés dos funcionários da... O pessoal do Corpo de Bombeiros receber na sexta, a gente vai receber na quarta. Então, a folha de pagamento, ao invés de a gente fazer na terça, como de costume, ou na quarta, na terça, a gente vai fazer na segunda. Para esse pagamento sair na quarta, gente. Eu não acredito que eu tô o dia... Não, o mais engraçado é que vocês vão ver meu dia aí em, sei lá, em 15 minutos. E eu tô... Gente, eu tô o dia, literalmente, o dia inteiro. Eu parei pra comer 2 vezes e foi isso. E pra ir no Lowe's comprar o negocinho. Foi as 2 vezes, as 4 vezes que eu parei pra ir no Lowe's. E pra ir, gente, eu tô sentando agora. Além das vezes que eu sentei pra comer, eu tô sentando agora. Eu tô muito, muito cansada. E eu, tipo, vou esperar secar um pouquinho pra poder mover os móveis. Mas essa tinta seca muito rápido. É, vou, inclusive, abrir as portas pra dar... Eu não é abrir a porta, antes que vocês fiquem preocupados. Mas esse negocinho aqui fica... Esse negócio da parte de cima entra vento. É, então, eu vou deixar as duas portas com isso de vidro. É, com o vento entrando pra dar uma circulada de ar nessa casa. Gente, eu vou tomar banho. Eu sabe quando a minha mão tá começando assim, sabe, tremer? Tá difícil, mas é isso, gente. Tô falando demais. Preciso tomar banho. É isso que eu preciso fazer. Eu ia tomar banho, né? Aí eu lembrei, gente, que hoje é domingo, dia de tirar lixo. E tá certo que eu ainda tenho que organizar a sala, sabe? Mas eu não, tipo, não vou ficar suada ou me cansar. É, tipo, não tem problema eu tomar banho e ajeitar a sala. Mas vou tirar o lixo, tirar o do banheiro também. Antes de eu tomar banho, limpar a sala, eu posso limpar a tomadinha banho sem problema nenhum. Como eu tirei o lixo, né? Semana passada, eu não esqueci. Eu vou botar no da minha vizinha mesmo, que ela pediu pra eu fazer isso. E, gente, tá ventando muito. Tá muito frio. Que ventania que tá fazendo hoje. Chega... Ai, tá frio. Tentativa de botar o lixo na minha vizinha com vocês não tá dando certo. Mudança de plano, gente, eu tô com tinta no meu cabelo. Eu não queria, mas eu vou ter que lavar. Ó, a tinta no cabelo. Sem condições, eu ia tomar banho e depois ia, tipo, eu primeiro tomar banho e depois ajeitar a sala. Mas resolvi que vou, gente, ajeitar a sala logo, porque quando eu sair do banho vai ser direto pra minha cama. Gente, eu tô muito cansada, vocês não têm noção. If I woke up without you, I don't know what I would do. Thought I could be single forever till I met you. Usually don't be falling, be falling, falling first. You got a way of keeping me coming back to back. I just found out the only reason that you're loving me was to get back at your ex-lover. But before you leave, usually I will never even care. Baby, I know she's creeping, I feel it in the air. Every night and every day I try to make you stay, but you're savage love. Did somebody break your heart? Looking like an angel, but you're savage love. When you kiss me, I know you don't give two fucks, but I still want that, you're savage love. Ai, gente, tô tão cansada que acho que eu ia ligar a luz da sala e tava indo pro local errado. Ó, gente, minha sala agora está toda branquinha. Eu nem acredito, gente, que eu comecei hoje e terminei hoje. Eu tô... Gente, eu queria explicar pra vocês o tanto que eu tô cansada, mas seria impossível. Eu tô tão cansada que eu não vou conseguir editar o vídeo que sai amanhã. Hoje à noite, eu botei despertador pra 4 da manhã pra editar o vídeo. Porque eu preciso dormir, gente. Meu toque não funciona pra nada. Ela vê meu cabelo. Não vou nem conseguir secar, gente. Vou dormir com ele molhado mesmo. Talvez durma com ele na toalha, não sei. Mas é isso, gente. Preciso descansar. Pronto, gente. Ó, tô com vitamina C, vitamina... só tô com vitamina C. Não tô com a vitamina E, porque eu não tava conseguindo abrir o potinho. Eu tava... negócio... não tava conseguindo virar. Desisti, tô cansada, desisto. Desisto da vida. Botando, gente, uma Netflix aqui. Tá, pra quê? Pra dormir em 5 minutos.
preciso dormir, que eu vou ter que acordar 4 da manhã e amanhã eu trabalho 7 da manhã, né? Se eu não tivesse que trabalhar, entrar tão cedo, eu não preciso acordar tão cedo pra editar o vídeo, mas vou descansar agora, gente. Mereço também. E é isso, gente. Esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostarem, deixe seu like, seu comentário, se inscreva no canal e até o próximo vídeo. Um beijo, tchau. Quase que não sai. Só pra constar, eu já tinha encerrado o vlog, né? Mas eu tava tentando dormir sem ter editado o vídeo, gente. Não consegui. Simplesmente não consegui. Até porque amanhã já vai ser corrido, porque eu começo a trabalhar 7 da manhã, né? Então eu tava tentando, gente, eu tentei dormir sem editar o vídeo pra editar amanhã de manhã, porque eu já fiz muito isso, sabe? Só que eu tô nesse hábito de editar sempre antes de dormir. Eu não consegui relaxar pra dormir, sabe? E simplesmente tô, gente, são 11h17 da noite. Vou dormir agora, o cabelo tá... Pelo menos deu tempo do cabelo secar, tá? Uma geringonça, o cabelo ajeita amanhã. E é isso, gente. Encerrando o vlog de novo, novamente. E amanhã tem mais. Beijo, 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 tchau. If I woke up without you, I don't know what I would do. Thought I could be single forever till I met you. Usually don't be falling, be falling, falling first. You got a way of keeping me coming back to back. I just found out the only reason that you're loving me was to get back at your ex-lover. But before you leave, usually I will never even care. Baby, I know she creeping, I feel it in the air. Every night and every day.